sangue! Tudo bem com vocês? Espero que sim! Mais um vídeo aqui pro canal, domingo, dia 15 de janeiro, agora são por volta de 7 e pouquinha. Já levantei, tomei meu cafezinho, a galerinha tá ali, ó, apreciando o sol. Kiko, vida, Chico tá ali na sala, tá de solzinho, ó, bem gostoso. Vocês vão acompanhar a gente hoje, espero muito que gostem. Deixe seu joinha, me ajuda muito. Se inscreva aqui abaixo para fazer parte da nossa família e vamos que vamos. Ali. Psiu. Oi, amor. Vem cá. Vem. Ai, gente, que gato lindo, mamãe. Eita, que neném gostoso. Oi, neném linda. Oi, neném lindo. A parede manchada. Eita, chuva. Depois na limpa, né? Tá tudo aqui. Olhando a janela. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I'm not falling, I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows. And we're all going life, still nobody knows. But I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year. Acabei de colocar já a outra roupa de cama pra lavar, pra aproveitar que tá de sol, né? Coloquei essa daqui, que muitas de vocês amam essa roupa de cama, essa estampa maravilhosa no verde, é lá do site Vida e Cor. Essa manta aqui é a que eu ganhei nos pontos lá, que eu mostrei um vídeo atrás aí pra vocês, que eu escolhi. E tá tudo limpinho, cheiroso, fresquinho, tá bem gostoso, bom demais. Já lavei roupa de cama, ó, coloquei aqui. Tem lá também. E alguém já me viu trocando de roupa e já começou, né? Vou só mostrar meu look aqui, já vou. Coloquei um vestidinho, ó, vou lá pra casa da minha irmã pra almoçar. Tênisinho branco. Esse vestidinho aqui é um que eu mostrei pra vocês num vídeo de comprinhas.
foi de Uberaba esses tempos atrás, que eu mas a minha irmã comprou um igual, que tava de promoção. Que delícia desse vestidinho. E agora bora pra casa dela. Vou lá buscar o papai. Oiê! Tudo bom? Júlio, Onde você tá? tô na casa da minha filha. Na sua filha do coração? É, filha do coração, Dona Elaine E eu? e a Raquel. Ah, eu sou do coração também? Também. Ah, então tá bom. Ai, ai. Aqui, minha irmã, gente, com minha mãe, fez uma minutinha. Sometimes my bye. Hoje o rango aqui, ó. Nossa, já tá cheirando, viu? Tá cheirando. Aqui meu cantinho tomar sol, ó, mas hoje não tá legal. O tempo já tá fechando, vai vir uma chuvinha de novo. Totoro tá de olho no futebol, né, Totoro? Quem tá jogando, Totoro? Santos e Bahia. Aí, Santos da Copa de... Santos está ganhando de 2-0. Ofereci ajuda pra irmã, mas já tá quase tudo pronto lá, então eu vou assistir jogo. Tá tendo soneira, ó. Ô, lá em casa. Dormiu não, bem? Subiu. Dormiu muito ou pouco? E, Bem, bem, então tá bom. Irmã tá ali montando a mesinha pra nós papar. Mas, gente, olha essa mesa. Temos maionese, feijãozinho, frango ao molho. E esse suco espumoso é de quê? Bachaqui, arroz e salada, gente. Que delícia! Bora almoçar, vô? bati. Olha, minha mãe brinca. Parecendo que brinca de pique-esconde. Nós esqueceu o negócio aqui na minha irmã. Na hora que fechou aqui, nós desceu. Aí nós voltou. Enquanto isso, ela desceu as escadas. Agora nós veio pra descer, subir. Abre lá pra... Abre lá pra nós. Tchau. Eu sabia que ela ia voltar por aqui. Porque ela sabia que nós não ia voltar pela escada. Acabei de chegar em casa, mas já corri e troquei de roupa, né? Que eu tava com um vestidinho preto. E aí pega pelo pra tudo quanto é lado, né, gente? Almoçamos, ficamos lá batendo papo, tava muito gostoso. E agora tem banana, leite, saquinho de chup-chup. Eu não sei se é assim que você fala aí na sua região. Tem, como que fala, geladinho, né? Então eu vou fazer um pouquinho.
Ó, fiz esses 4, ainda sobrou aqui na jarra, mas vou tomar. Fiz esses pra ver se vai ficar gostoso mesmo, depois eu quero fazer de abacate. Eu fiz uma vitamina normal mesmo, banana, um pouquinho de açúcar e leite. Agora levar pro freezer. E agora tem um baby aqui. Oi, amor! E tem 2 lá em cima, gente. Vida, dá um oi. Vida. Vida. Gente, ela é terrível. Só porque eu tô chamando ela. Olha lá. Sem briga aí, vocês 2, viu? Vocês não combinam muito. A cara deles. Gente, gato é a alegria da casa. Eles são engraçadinhos demais. Eu fico rindo o tempo inteiro. São as melhores companhias. E agora, minha gente, vou tomar um banho, lavar o cabelito, descansar o restante da tarde pra iniciar a semana. Esse foi o vídeo de hoje, espero muito que tenham gostado. Um beijo, fica todo mundo com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!